We'll do it all. Everything on our own. We don't need anything or anyone. If I lay here. Fala, rapaziada, mais um vídeo se iniciando aqui no canal. Não sei que horas é que vocês estão vendo esse vídeo aí, né? Boa tarde, boa noite, bom dia. Estamos aqui no toque da nave, né? Bros. Rapaziada, hoje eu vou testar, né, a minha câmera. Testar debaixo d'água, né? Ainda não fiz uma gravação filmando ela, né? Debaixo d'água. Aí agora eu vou lá pro Ângelo Gomes, né? Que é perto daqui. E vou fazer umas filmagens de lá, né? Vamos ver como é que ela vai se sair. Tô com um saco aqui amarrado. Tomara que ele não salte. Pois é, rapaziada. Acompanha comigo aí. Se você não for inscrito, se inscreva. Seu like aí. Tamo junto. Quero nem correr muito, porque o jeito que eu coloquei aqui não tá muito seguro o saco. Uma rede. Eu tô torrado, galera. Quando eu fui pra praia, queimado, peguei muito sol. Aí eu não filmei lá debaixo d'água, né, na praia, porque não é bem transparente a água, né? Eu não achei muito legal filmar. Aí hoje eu vou estar testando ela lá no Ângelo Gomes, que é bem transparente a água, bem cristalina. Aí dá pra filmar bacana de lá, pessoal. Deve ter pouca gente hoje, né? Teve festa aqui.
aqui. Uma das trilhas mais tranquilas. Mais de boa. Cadê esse deck que o cara tem que ser primeiro, mano? Senão ele cai. Onde é que eu vou botar a moto aqui? Sai te filmando. Pega a visão, rapaziada. Pega muito filme assim, bom na área aqui. Bora ver se a bicha é prova d'água mesmo. Bora, mano. Bora ver se a prova d'água mesmo. Bora. Pô, amor, cara, você tem que guardar o seu. Não, dá tchau. Olha o papo, rapaziada. Geladinha a água. O bom é que aqui a água é corrente. É corrente. Eu não. Bora, mergulha as duas. Olha que eu não consigo ficar muito tempo. Debaixo da mão, fecha assim. Vá, né? Mulher, tô gravando. Ai, com meu nariz começa a entrar água. Pegou a imagem. Pera aí, quando ficar assim, ó, preta, tu aperta bem aqui pra te ver, ó. Vai lá. Vai, mãe. Agora lascou. Não, assim, ó. Poxa, mano. Agora nadando de costa lá, hein? Vai lá. O filé aqui no Angelo Gomes, gente, maravilhoso. É, aqui é um paraíso, paraíso mesmo.
aqui, não vou te botar. Angelo Gomes. Essa orelhinha pequena aí, ó. E esse ovo, que tudo. Aí, ó. Manda um salve pra galera aí. Como é, cunhada? Boa tarde, gente. O Jonas e a Darby vão dar um portal muito do seu lindo. Vejam. Seguem lá. Vem! Ela vai pedir pra me parar. Onde é que você é? Só que o pai não para.